Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Guilherme Fell, eu sou especialista em irrigação, faço também a parte de comércio exterior e a parte de parceiros, né, e do B2B na Irrigate. Bom, aqui foi um momento bastante especial que a gente fez através de um dos nossos parceiros aqui na região, que é a turma da Ayrton Máquinas, né, a turma que é o nosso braço direito aqui na região. Aqui está acontecendo um evento que a gente reuniu alguns clientes interessados no tema para mostrar o carretel em funcionamento aqui no campo de futebol, aqui no Teixeirão, né, na cidade de Pedro Leopoldo, aqui em Minas Gerais. Então é um momento bastante interessante, bastante bacana para mostrar todo o funcionamento, como funciona todas as etapas do processo, poder tirar bastante dúvida e conhecer o pessoal daqui, que é muito bacana, né, ver como o pessoal trabalha, quais são as dificuldades, qual é a realidade da região, e muito bom saber que o nosso sistema se adapta muito bem às mais diferentes características de região, né? Então, se adaptando à cultura e à área a ser irrigada. O sistema de irrigação não demanda que a tubulação seja enterrada, né? Inclusive, quando nós entregamos o projeto completo, é enviado tubulação de engate rápido para o cliente ter mais mobilidade. A tubulação de engate rápido permite que o cliente leve a tubulação de um lado para o outro, podendo adequar o sistema de irrigação na lavoura, né? A gente sabe que tem muitos clientes que mudam muito a lavoura ou que fazem uma cultura de verão, uma cultura de inverno. Então essa mobilidade, essa praticidade de poder ser superficial a tubulação, permite que o produtor possa adaptar todo o sistema na realidade dele que ele tem no momento para atender da melhor forma possível aí, né, o sistema de irrigação. O nosso principal diferencial é uma máquina muito descomplicada, né, que vem para de fato simplificar a irrigação ao máximo, trazer acessibilidade para o produtor, previsibilidade produtiva, aumento produtivo e minimizar os riscos, né, com equipamento totalmente descomplicado, né, para o produtor ter autonomia, né, a gente dá autonomia para o próprio produtor rural poder fazer todas as etapas desse processo sem demandar mão de obra técnica. Então o próprio produtor tem autonomia para realizar tudo o que for necessário, seja implementação, manutenção, operação do sistema, o próprio produtor tem total autonomia para realizar todas as etapas. O nosso sistema, um dos grandes diferenciais também é o alto poder de adaptabilidade. Ele se adapta muito bem às diferentes características de região, de cultura, tipo de solo, inclusive campos de futebol, como é o caso que está acontecendo aqui, né? A gente sabe que o campo de futebol, depois que ele está feito, é muito difícil você querer instalar um sistema de irrigação subterrâneo, porque você vai ter que fazer uma obra em todo o campo, então você vai comprometer todo o campo que está pronto. Com o nosso sistema, como você consegue trabalhar ele totalmente superficial e não demanda obra, né, muito fácil de implementar o sistema e adaptar ele às mais diferentes realidades. Não só em campos de futebol, mas nós temos também carretéis em condomínios, mas principalmente na agricultura, né? São mais de 5 mil carretéis em todos os estados do Brasil e talvez aí 90%, 95% vá lá, seja, né, de produtores rurais. Também se adaptando às mais diferentes características, como é o caso aqui no campo de futebol do Teixeirão, né? Para adquirir o maquinário da Irrigate é bastante fácil também, né? Você pode contatar diretamente os nossos parceiros que ficam nas cidades, né, ao redor do Brasil. Nossos parceiros podem estar atendendo pessoalmente, né, dentro da propriedade ou entrando em contato direto com a empresa. A nossa empresa faz todo o dimensionamento da área do produtor, entende tudo que o produtor vai precisar para a lavoura dele e entrega o projeto completo. Então, o projeto completo entra motobomba, tubulação, hidrantes, tudo que for necessário para o cliente irrigar a área dele por completo. Não existe projeto único, todos os projetos são personalizados porque as áreas são diferentes. Então a empresa faz todo esse estudo, né, faz tudo que é necessário para atender o cliente da melhor forma e entregar performance para ele, né? É muito importante honrar todo o investimento que o produtor coloca na lavoura. O nosso sistema de irrigação, ele vem de fato para valorizar todo o trabalho que o produtor coloca a campo. Então toda a tecnologia, todo o empenho, todo o suor que o produtor entrega no campo, é uma tranquilidade tu ter um sistema que tu sabe que garante produtividade, não só garante produtividade, como garante aumento produtivo. Então por isso que é um equipamento que de fato vem para valorizar todo o trabalho que o produtor coloca a campo, né?